Tem alguma coisa acontecendo e eu não tô gostando. Porque esse carro que tá aí atrás de mim, ó. Esse carro tá me seguindo já faz tempo já, tá ligado? Os caras tá me seguindo mesmo. Alguém passou a letra pra eles, cara. Não é possível um negócio desse, cara. Não é possível um negócio desse. Viada, onde você está? Eu não sei se eu tô fazendo certo. Eu não sei se essa seria a minha melhor opção, mas. Mas eu tenho que. É pro motivo maior, sabe? Mas eu já vou falar uma coisa pra vocês, mano. E que fique bem claro pra todo mundo. Eu vou pra lá. Mas que seja a última vez, porque se nada der certo, se nada der certo na minha vida, eu prometo. Eu prometo que eu nunca mais eu boto o pé naquela cidade, mas nunca, nunca mais mesmo. Eu tô tão feliz, cara. Ô, gordinho, gordinho, ó. Shoo, tá? Ei, que deu? Ó, eu chamei vocês dois aqui e eu já tinha falado que o assunto era sério. E realmente o assunto é sério, tá? Assim, ó, sem mais nem menos e sem pensar muito, já pensando demais, já dormi sobre o assunto. Vai logo! Fala! Tá decidido. Eu tô indo pra Londrina. Assim? Do nada, viado? De repente? É. Pô, você não avisou antes, você veio te fazer nossas malas? Não. Dessa vez é diferente. Ninguém vai comigo. Inclusive, é... É bom os moleques nem ficar sabendo isso aqui. Eu vou sozinho nessa. E o que é que a gente vai falar pra eles? Tá, mas... Uma hora eles vão perceber que você não vai estar aqui. É. Cara, fala que eu... Fala que eu fui pra casa dos meus pais, fala que eu... Precisando de um tempo pra cabeça, eu fui pra casa dos meus pais. É isso, meus pais estavam precisando de ajuda lá. É isso. Tem certeza, amigo? Bom. Tem certeza que você vai? Eu já até sonhei com isso aqui, entendeu, mano? Já tá aqui na minha cabeça, então... Isso aqui é o melhor a ser feito. O único problema é que o... É que o gordinho viu tudo, velho. Eu tô muito feliz. Imagina, o patrão e a rainha do beco. Nossa! Ele até que tem um pouco de razão, tá bom? Não vou dizer que não, mas eu concordo, né? Concordo com tá. Criança, ele. Mas ele tá tudo bem, gordinho, boa. As malas tá no carro já e. Eu só chamei vocês aqui só pra me despedir mesmo. Se já tá decidido, é isso, vai lá. Eu só quero que vocês cuidem da minha casa. Cuidando das coisas por aqui, no beco, porque... Preciso que as coisas sigam o rumo normal. Conto com vocês, tá? Tá bom. Tamo junto. Valeu. Boa sorte lá. E se, ó, independente de tudo, pode contar com a gente, tá? A gente tá por aqui. Duda. Vai lá. Gordinho, já falei pra tu, rapá. Bico calado. Bico calado. Pode saber. Toca na minha que eu toco na tua. Valeu, gente. Eu só espero tá tomando a decisão certa. Cuidado, hein? Que só é possível, basta você acreditar. Se o céu é o limite, não para na frente que eu vou decolar. Hoje o meu time subiu, a favela venceu. Nessa história eu fui mais eu. Vários mitos mereceu, mas esse se fudeu. Mantive minha fé em Deus. E pra provar que o só é possível, basta você acreditar. Se o céu é o limite, não para na frente que eu vou decolar. Tem alguma coisa acontecendo. Tem alguma coisa acontecendo e eu não tô gostando, mano. Tem alguma coisa acontecendo, eu tenho certeza, mano. Por que que eu tô dizendo isso? Primeiro,
porque a BR tá travada, tá? E segundo, porque esse carro que tá aí atrás de mim, ó, esse carro tá me seguindo já faz tempo já, tá ligado? Esse carro tá me seguindo desde lá do meu bairro, lá, desde a Vila Real, tá ligado? Que é lá o bairro onde eu moro, tá ligado, mano? Tô começando a ficar um pouco preocupado. A BR tá travada aqui, eu vou dar um jeito de entrar aqui pra frente aqui, quer ver? Deixa eu ver se esse carro vai continuar me seguindo, velho. Ai, cara, não consigo pelo acostamento, velho. Entrar aqui. E o carro veio atrás de mim, mano. Esse carro veio atrás de mim, cara. Filha da mãe tá dando seta também, cara. Tem alguma coisa acontecendo e eu não tô gostando. Tem alguma coisa acontecendo e eu não tô gostando. E sabe por que que eu não tô gostando? Porque esse carro é igualzinho. Igualzinho aquele carro que eu aluguei. Sabe aquele carro que eu aluguei? Que eu sei. Eu sei que vocês sabem, tá? Eu aluguei há uns tempos atrás, e no final do ano passado, um carro igual esse aí. É um Fiat Cronos. Só que esse carro, eu não consigo ver a placa dele ainda, tá ligado? Ele tá ali atrás de mim, ali, ó. Bem aqui atrás de mim, só que eu não consigo ver a placa dele. Não consigo ver a placa dele ainda, mas eu vou ver. Eu vou ver que ele tá, tá atrás de mim, só que eu não consigo ver a placa dele ainda. Porque ele não encosta do meu lado. Esse carro, ele não encosta do meu lado. Eu já parei no sinaleiro lá atrás, e esse carro não encostou do meu lado. O porquê é que eu não sei. Tem logo um GTI aqui do lado aqui, ó. É de GTI pra TSI aqui o negócio aqui. Quer saber, ó? Já sei o que eu vou fazer. Aqui na frente tem um posto de gasolina. Eu vou encostar nesse posto de gasolina que tem aqui na frente, do lado direito, tá? Eu tô sentindo Londrina. Se esse carro, ó, acabou de entrar um outro carro aqui atrás de mim, e ele ficou pra trás. Se esse carro cinza entrar pra dentro do posto, já tô até dando seta, ó. Tô dando seta já. Eu vou entrar aqui pra dentro do posto. Se esse carro, ele foi entrar no posto também, é porque alguma coisa tem, mano. Alguma coisa tem. Eu tô entrando pro posto. O carro branco entrou atrás de mim, que eu não sei. E o carro também entrou atrás. Tô falando. Eu tô falando que aí tem coisa. Pra que lado que eu vou agora? Vou pra cá. Esse carro tá vindo também, quer saber, mano? Eu preciso dar um jeito de despistar esse carro. Pera aí que eu não vou abastecer não, galera. Que eu tenho gasolina. Tenho gasolina ainda pra possivelmente chegar pra Londrina. Esse carro tá vindo atrás de mim, olha isso, velho. Olha isso, ele tá vindo. O que que eu faço? Quer saber? Vou encostar aqui na frente, ó. Bem aqui nessa vaga aqui. Parar o carro aqui. Ai, eu já sei o que eu vou fazer. Vou deixar o carro aqui. Onde que eles foi? Onde que esse carro foi? Aí, ó, tá lá. Parar, opa. Parado lá atrás, ó lá. Tá lá no fundo, lá. Eu já sei o que eu vou fazer. Ai, agora eu parei esse carro aqui do meu lado aqui. Eu vou sair. O carro tá parado lá. Vou dar um jeito de entrar aqui pra dentro dessa conveniência aqui desse posto de gasolina. Saber o que que tá acontecendo. Bem de boa. O carro tá parado ali. Eu não consigo ver quem tá dentro ainda. Mas eu vou fingir que eu vou entrar aqui nessa conveniência. Meu carro ficou parado ali, ó. Fingir que eu vou entrar aqui nessa conveniência aqui. Opa, o carro tá andando. Tá andando ali. Beleza. O que vai acontecer? Entra aqui pra dentro. Parou do lado lá, olha lá, parou do lado lá o carro. Olha lá, com a luz ligada lá. Tô falando que esse carro. Opa, tem gente saindo daquele carro lá, velho. Ai, eu sabia, velho, olha lá quem é aqueles dois, eu sabia que tinha coisa aí, o Tubarão e o Juninho. Quem que passou a fita pra esses filha da mãe, pegou o carro que eu aluguei? É palhaçada, mano. O que que eles estão fazendo? Eles estão lá, ó, estão olhando pro meu carro, olha lá.
Só dá pra ver o bonezinho do humilhante, olha lá. Bonezinho do humilhante. Estou olhando pro porta-mala, estão vendo? Estou olhando. Filha da mãe, cara. Filha da mãe, cara. Quer saber, ó? Quer saber que eu já vi o que eu vou fazer? Quer saber, ó? Eu vou pegar eles aqui, ó. Eu vou pegar eles aqui já. Cadê? Eles estavam aqui do lado do carro, aqui, ó. Cadê? Cadê eles? Eles já vou pegar por aqui, ó. Cadê que eu já vou pegar por aqui, ó? Peguei! Cadê esse vagabundo, mano? Não, dentro do carro eles não estão. Quer dizer, eu acho. Dentro do carro eles não estão. Ai, os filha da mãe. Não, é palhaçada, né? Não, é palhaçada um negócio desse, né? É palhaçada um negócio desse. Olha lá. Olha lá. É palhaçada mesmo, né? Deixa comigo que eu já sei o que eu vou fazer. Deixa comigo que eu já sei o que eu vou fazer. Olha lá. Olha lá. A cabeça do filha da mãe ali. Porque você olha daqui, ó. Você olha aqui, não tem ninguém. Tem ninguém ali na frente ali. Eles deitaram os bancos. Eles deitaram os... Quer ver, ó? Ô, madrão, como é que tá? Hein? Esses dois vagabundos estavam olhando pro meu carro, não tava? Esses dois aí não estavam olhando pro meu carro aqui? Sim. Não viu? Mas eles estavam assim que eu vi. Esses dois estavam dentro daquele carro ali e estavam olhando pra dentro do meu carro. Pode deixar. Deixa comigo. Coitadinho, não entendeu? Eu falei nada. Entendeu? Eu falei nada, mas eu já vou dar ré aqui já. Já vou me botar, ó. Já vou a milhão já pra trás já. A milhão. Ficaram olhando já ficaram olhando. Deixa comigo, ó. O carro tá ligado, o carro deles. O carro deles tá ligado, muito bem. Muito bem. Deixa comigo que eu já vou sair daqui, ó. Olha lá. RTI 9D99. Que engraçado. O carro que eu aluguei, né? Que engraçado, né? Engraçado negócio desse. Mas tá bom. Tá bom. Tá bom. Olha lá. Opa! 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 Tá dando ré. Eu já vou. Vou vazar já. Vambora. Vambora aqui. Vambora aqui. Bora. Preciso entrar na BR o mais rápido possível, mano. Eu vou dar fuga desses caras, mano. Bora. Olha lá, botaram do lado. Eu posso saber o que vocês estão fazendo aqui, cara? Você tá indo pra onde, viado? Eu tô indo pra onde? Onde você tá indo, viado? Não te interessa pra onde... Você tá fugindo, né? Fui, eu não tô fugindo. Tá fugindo. Fugindo, eu não fujo, eu não fujo. Tá fugindo sim, viado. Eu não fujo. Seu safado. Que safado, rapaz. Você tá indo pra onde, viado? Ó, com o que você fala, cara? Onde você vai? Ó, como é que você fala? Onde você vai, viado? Dá licença. Tchau, tchau pra você. Tchau, pra você. Filha da mãe. O cara tá me seguindo mesmo. Alguém passou a letra pra eles, cara. Alguém passou a letra pra eles e eu tenho certeza que deve ter sido aquele Luan. Deve ter sido aquele Luan. Eu vou botar na frente deles aqui, filha da mãe, cara. É pra vocês fugir, gente. Dá licença. Dá licença que eu preciso fugir desses caras. Com licença, bora. Senta, dá licença. Filha da mãe, os caras tá me seguindo, mano. Olha, eles tão dando farol alto em mim, cara. Olha isso. Filha da mãe, cara. Dá licença, tio. Ah, então tá bom, então não sai. Então passa por aqui mesmo, então. Você tá me seguindo, cara? Já sei o que eu vou fazer, mano. Eu já sei o que eu vou fazer. Alguém passou a letra pra esses caras. Esse cara tá me seguindo. Vambora. Não é possível um negócio desse, cara. Viado, aonde você está indo, viado? Que você não conta pra nós? Aonde que eu tô indo? É, o que que vocês estão fazendo? Tá, o que tu tá fazendo? O que que eu tô fazendo? É. Interessa pra vocês dois? Tá indo pra onde? Posso ver seu porta-mala? Você quer ver meu porta-mala? Quero ver seu porta-mala. Meu porta-mala tá vazio. Mas eu quero ver seu porta-mala. Então, deixa a gente ver se tá vazio. Eu tô indo pra Londrina. Eu sabia que você tava indo pra Londrina. Qual é a boa notícia? Nós vai junto. Tá indo também.
Ai, não. Por que você não avisou que daí nós ia no golpe? Viado, o Chupa me emprestou o carro dele ali pra ir pra Londrina, não, viado. Não, o Luan emprestou o carro seu pro Juninho pra Londrina. Esse carro, mentira, esse carro ficou no beco. Tudo. Ah, o Luan que aguentou. Aguentou o Tubarão falou que o carro era dele, falou assim. Não, não falei nada, não. Esse carro é meu, esse eu carro. Que aluguei esse carro, eu aluguei esse carro, cara. Eu falei pra você que era carro alugado dele, mas achei que cuidar desse carro. Não, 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 vocês não vão comigo, não, não. Vai pra Londrina com não. Você, viado. Vamos fazer uma comemoração entre amigos. Viado, vamos pra Londrina. Na geladeira dos Anela, viado, bagulho louco. Viado, tem Nutella na geladeira dos Anela. Você é louco, viado. Por que você não falou pra nós, antes, viado. Que não era pra vocês. Junto no golfe, irmão. Mas não era pra vocês ir, cara. Por que não? Não, cara, eu não queria que vocês fossem, cara. Ah, vai vir de geladeira agora. Tem até Fini na casa dos Anela, viado. Tem Fini, né? Tem. E aí, por que, que essa viagem não tem o um fim agora aqui já, não? Porque a gente vai junto, a gente já tá. Nós é amigo, viado. Ó, a gente já tá na área rural. E por que tu não chamou nós pra ir de golfe? Sendo que a gente vai tudo junto. Porque eu tô indo atrás da Vitória, cara. Eu tô indo atrás da Vitória. Mas tem que ir atrás de você pra você não fazer cagada atrás da Vitória, entendeu? Mas, irmão, quando eu tô com vocês é que a cagada vem, entendeu? Ah, quando você tá com o Juninho que a cagada vem. O quê? É, eu sei mesmo. Ô, mano, ainda dá tempo de devolver o Cronos e todo mundo de golfe. Ou todo mundo de Audi. Audi, viado, Audi. Os mais com golfe e você com Audi. Eu tenho certeza que se tu vir de Audi, a Vitória vai te chamar de novo. Tenho certeza. Blá, blá, blá aqui. Blá, blá, blá ali. Não é e Londrina? Não é possível que isso aqui esteja acontecendo. Não sei o que a gente fez com o Chico Londrina. Aquilo ali é uma mala. Isso que tá aqui dentro é uma mala? Chegou? O que você tá fazendo aqui, Gabs? Pelo amor de Deus, cara! A Gabs, ela vai junto, só que a dona não pode saber que eu tô indo. A gente já chegou, né?